Eu gostaria de agradecer muito a presença de todos, aos chefes maravilhosos, aos músicos tão talentosos, e anunciar a última música da noite, que é o prato principal do grupo Sassurá. É uma suíte de músicas que homenageiam a herança africana da nossa brasilidade. Então, com vocês, a suíte afro-brasileira. Boa noite.